Nós vivemos a era da hiperinformação. Todo dia de manhã, da hora que você abre o olho até a hora que você fecha seu olho para dormir, a sua cabeça está turbinada de informação. Quando você foi abrir a sua conta no Facebook, você teve duas opções, duas oportunidades de se definir diante dessa diversidade disruptiva. Ou você botou homem, ou você botou mulher. Você não teve outra alternativa. No Facebook americano, que foi aberto há um mês, você pode se definir em 57 possibilidades. Que se a gente não se preparar para ele, a gente vai sair do mercado. E vai deixar o mercado para quem estiver antenado com isso, Mara. E são imperativos de inovação, de produtividade, de competitividade e de sustentabilidade. Porque o cliente, ele quer consumir com gente que está preocupado com o planeta. Não é mais o gestor da empresa, o CEO da empresa, que sozinho responde por isso. Porque as empresas são organismos vivos. E como ela é um organismo vivo, ela precisa de cada colaborador para continuar viva, para continuar gerando negócios. Um time apaixonado. Na sua empresa tem time apaixonado pela empresa, pelo serviço, pelo que você faz? Você é apaixonado? Responde, não precisa olhar para o colega não, só você. Desafio é descobrir como é que ele gostaria de ser tratado. Vou repetir, não deixe o que você não pode interferir naquilo que você pode. Tem coisas que a gente não pode, mas tem coisas que a gente pode. E às vezes a gente fica só assim, mas eu não posso porque esse governo não deixa, esse governo golpista não me deixa trabalhar, essa inflação. E aí... Mas você pode acordar mais cedo, você pode visitar mais um cliente, você pode atender melhor o seu cliente, você pode, não pode? Isso nós podemos. E de vontade, para amar os nossos clientes, que vão nos permitir serem ricos. Muito obrigado pela presença de vocês.